Vamos fazer mais essa, galerinha. 68, então. O manual que acompanha uma ducha higiênica informa que a pressão mínima da água para o seu funcionamento apropriado é de 20 kPa. A figura mostra a instalação hidráulica com a caixa d'água e o cano ao qual deve ser conectada a ducha. O valor da pressão da água na ducha está associado à altura. O que importa na hora de calcular a pressão hidrostática é a altura entre a superfície livre da água e aonde a água vai sair. Ou seja, se a ducha vai ser instalada nesse cano, a pressão da água está relacionada à diferença de altura entre a superfície livre da água e aonde a água vai sair. Então essa é a altura. E a altura marcada adequadamente foi chamada de H3. H3. Letra C. Então pressão hidrostática, né, depende da massa específica do líquido, da estação de gravidade e da altura da coluna. A altura da coluna líquida vem deste ponto até a superfície da água. Ah, professor, mas tem essa queda aqui também. Ó. Mas e daí? Essa queda vai ser compensada por essa subida. Então, por isso que é o H3 que importa. Letra C. Vamos fazer junto a 69 aqui. São 40 questões, eu acho, né? Para resolver. A gente vai ter resolvido quase a metade delas aí. E, na, claro, na semana que vem, o que o polaco não conseguir finalizar, né? Tu pode me questionar aí, além da questão 103 satânica, para a gente voltar a discutir. 69. Um consumidor desconfia que a balança do supermercado está aferindo corretamente a massa dos produtos? Não está aferindo corretamente a massa dos produtos. Ao chegar à casa, resolve conferir se a balança estava descalibrada. Para isso, utiliza um recipiente provido da escala volumétrica, contendo 1 litro de água. Ele coloca uma porção dos legumes que comprou dentro do recipiente e observa que a água atinge a marca de 1,5 litro e também que a porção não ficava totalmente submersa, com 1/3 de seu volume fora da água. Para concluir o teste, o consumidor, com a ajuda da internet, verifica que a densidade dos legumes em questão é a metade do estado da água, onde o vô da água é 1 grama por centímetro cúbico. No supermercado, a balança registrou a massa da porção de legumes igual a 0,500 kg, meio quilograma. Considerando que o método adotado tem a boa precisão, o consumidor concluiu que a balança estava descalibrada e deveria ter registrado a massa da porção de legumes igual a... Então, peraí. Densidade é massa sobre volume. Qual era o volume dos vegetais? Tinha um recipiente que tinha 1 litro d'água. Ele colocou os vegetais lá, subiu para 1,5 litro, mas disse que ficou com 1/3 dos vegetais para fora da água, né? 1/3 dos vegetais, dos volumes dos vegetais, ficou para fora da água. Terço de seu volume fora da água. E aí, galera, qual é o volume então? Como? Qual é o volume? Quanto é que estava debaixo d'água? Se 1/3 ficou fora da água, quanto é que tinha debaixo d'água? 2/3 do volume dos vegetais deu quanto? 0,5, né? Só que já que ele está falando em gramas por centímetro cúbico, eu vou chamar esses 0,5 litros de 500 centímetros cúbicos, já que 1 centímetro cúbico, né, é 1 litro é 1.000 centímetros cúbicos. Assim eu descobri que o volume desses vegetais deu 1.500 sobre 2. O volume dos vegetais é 750 centímetros cúbicos. Ele foi na internet e pesquisou a densidade. Quanto é que deu a densidade? Metade da água. Então a densidade é 0,5. Quero saber qual é a massa de vegetal que ele comprou. 750 dividido passa, multiplicar por 0,5, eu mesmo que dividir por 2, 375 gramas. Ou 0,375 kg.
Letra D. Letra D. Show de bola. De repente fazer a saideira, quantas que a gente conseguiu fazer, hein? Só pra gente ter uma noção, né, de como é que foi o nosso rendimento. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis questõezinhas. Dezesseis questõezinhas. Ainda faltam 24 questões. Se o colega conseguir resolver umas 10 com vocês, né, na próxima aula a gente pode matar o que sobrar. O ideal, inclusive, é que aquelas que tu não... Né, aliás, antes de tu falar com o polaco, o ideal é que tu arriscasse as questões que sobraram. Porque fazer a questão para o aluno, né, sem ele ter tentado, como eu já mostrei para vocês, o ganho é muito pequeno, certo? De qualquer forma, né, a gente deu um tempinho para que vocês arriscassem as questões. Só uma questão deu dor de cabeça mesmo, as outras estavam mais tranquilas de serem compreendidas. Não usem drogas, usem preservativos. E até semana que vem, meus queridos. Quase de férias já, hein?